Sei, parece gente batendo num cano. Não, não, você é tiro chicoteando no metal. Mas eu não tô escutando o tiro. Ah, porra! Caralho, Deitei. corre, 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 corre. Pra onde? Pra onde você correu? Pra trás, Tô pra trás. Tô tirando correndo. você? Não sei, tô correndo. Tô correndo pra tenda azul. Cheguei na tenda azul, vou virar à esquerda. Virei à esquerda, tô acompanhando o muro. É isso, cara. O quê? O cara tá atirando na gente. Da onde? Quem é que tá atirando na gente? Não sei. Eu tô recorrendo de volta pra aquela Tô casinha. atrás de você, tô atrás de você. Não vou parar, não. Entrei na casinha. Morri! Olha isso, velho! Morri dentro da casa. O que que foi isso? Hack. É, Alexei, volta.